Imagine o oceano como um véu infinito, estendido sobre o mundo, onde a superfície dança com o sol e o vento, mas abaixo dela, algo sussurra segredos que ninguém ousa repetir. Não é o barulho das ondas quebrando na costa que inquieta, mas o que permanece oculto, imóvel, esperando. Você já parou para pensar no que reside nas dobras mais profundas, onde a luz nunca chegou? É lá que o mar começa a revelar sua verdadeira face devagar, como um sonho que se transforma em pesadelo. A jornada inicia na superfície, onde o azul se estende como um espelho quebrado, refletindo o céu em fragmentos de luz. Barcos solitários cortam as águas, suas proas fatiando o horizonte com uma confiança ilusória. O ar salgado enche os pulmões, e o som das gaivotas ecoa como um coro distante. Aqui, o oceano parece amigável, um companheiro vasto e vivo, repleto de peixes que saltam e correntes que embalam. Mas observe mais de perto. Sob a espuma, sombras se movem, formas que não pertencem ao ritmo familiar da maré. Um mergulhador desce pela primeira vez, o equipamento chiando levemente, o coração batendo em sincronia com o pulsar das ondas. A luz do sol penetra ainda, dourada e reconfortante, pintando listras no fundo arenoso. Corais se erguem como dedos petrificados, abrigando cardumes que dançam em padrões hipnóticos. É belo, sim, hipnotizante, mas há um peso no ar, uma pressão sutil que começa a se insinuar, como se o mar soubesse que você está ali, observando. À medida que o mergulhador afunda, a luz começa a fraquejar, não de repente, mas como um crepúsculo acelerado, onde o azul se aprofunda em tons de safira e índigo. A superfície some, transformando-se em um círculo distante, um portal para o mundo de cima que agora parece tão remoto. O som das ondas desvanece, substituído por um zumbido baixo, o eco da própria respiração amplificado no regulador. Cada metro descido traz uma sensação de isolamento crescente, como se o oceano estivesse fechando as portas atrás de você. A pressão aperta os ombros, um abraço invisível que lembra: aqui embaixo, nada é dado de graça. Os corais dão lugar a rochas irregulares, cobertas de algas que se agitam como cabelos em um vento subaquático. Peixes menores ainda circulam, mas agora com olhares mais afiados, corpos que se contorcem em ângulos estranhos. Você sente aquela pausa no movimento, como se algo tivesse notado a intrusão. Mais fundo ainda, a luz é apenas um sussurro. O que era azul agora é um verde esmeralda opaco, filtrado por camadas de água que engolem o sol. O mergulhador acende a lanterna, um feixe estreito que corta a penumbra como uma lâmina hesitante. Revela paredes de recifes que se curvam em arcos impossíveis, cavernas que bocejam como bocas famintas. O silêncio é absoluto, quebrado apenas pelo clique mecânico do equipamento ou pelo estalo ocasional de bolhas escapando. Não há vento aqui, nem o canto dos pássaros. Apenas o vazio, pontuado por formas que se movem no limite da visão. Um polvo se esgueira entre as fendas, seus tentáculos se estendendo como veias vivas, olhos inteligentes fixos no intruso. É vida, sim, mas de um tipo que não compartilha nossa pressa. Ela observa, espera. E no silêncio você começa a ouvir coisas que não deveriam estar ali. Um rumor distante, como um gemido abafado vindo das profundezas ou o arrastar de algo pesado contra o leito marinho. O oceano não é vazio. Ele pulsa com uma existência própria, antiga e impiedosa. À medida que a descida continua, a beleza se mistura ao perigo de forma sutil. Um cardume de sardinhas brilha como estrelas cadentes no feixe da lanterna, uma visão que encanta por um instante. Mas logo atrás, sombras maiores se insinuam, predadores com bocas que se abrem em silêncio, dentes que reluzem como lâminas enferrujadas. A pressão agora é real, um esmagamento nos ouvidos que força a respiração a se tornar mais lenta.
mais controlada. O corpo do mergulhador parece mais pesado, ancorado a um mundo que não perdoa erros. E é aqui, nessa transição, que o mar começa a se revelar hostil, não com fúria, mas com uma indiferença mortal. Rochas se projetam como espinhos, correntes frias serpenteiam ao redor das pernas, puxando para baixo com uma gentileza traiçoeira. O que era fascinante agora carrega uma ameaça velada, como um jardim onde as flores escondem espinhos envenenados. Pense nos exploradores que vieram antes, submarinos que zumbem através da água, seus sensores captando ecos de um mundo invisível. Eles registram temperaturas que caem como uma mortalha gelada, pressões que dobrariam o aço como papel. Mas o que os aparelhos não captam são as pausas, os momentos em que o mar parece prender a respiração, um som captado por acaso, um pulso baixo, rítmico, como um coração enterrado no sedimento. Os humanos enviam sondas, lâmpadas piscando na escuridão, mas o oceano responde com silêncio. Desaparecimentos ocorrem sem alarde, um mergulhador que não retorna, um sinal que se perde no nada. Não é acidente, não sempre. É como se algo lá embaixo decidisse que certas visitas não são bem-vindas. Agora, à medida que o mergulhador se aproxima da zona crepuscular, onde a luz é apenas uma memória, o ar ou a água fica mais denso. Tons de preto se infiltram, engolindo as bordas da visão. A lanterna luta para iluminar, revelando apenas fragmentos. Uma concha quebrada, um osso polido pelo tempo, flutuando como um aviso. O silêncio é opressivo, um vazio que pressiona a mente tanto quanto o corpo. E então, no canto do olho, um movimento. Não um peixe comum, mas algo maior, mais fluido, que se afasta antes de ser visto por completo. É isso que o oceano guarda? Formas que não evoluíram para nós, mas para as sombras. A descida prossegue, inevitável, e com ela, a certeza de que o que está abaixo não é mero vazio. É um reino onde a beleza esconde presas, e o mistério, uma presença que observa de olhos invisíveis. O mergulhador hesita por um instante, o feixe da lanterna tremendo levemente. O mar não para. Ele engole, e no fundo dessa garganta infinita, algo se agita, paciente, aguardando o próximo passo. A zona crepuscular se dissolve como fumaça em uma brisa invisível, e o mergulhador prossegue, impulsionado por uma curiosidade que beira o imprudente. A lanterna agora é o único farol, seu feixe cortando a água como uma veia de prata em um corpo negro. Cada braçada desce mais, e o mundo acima vira um eco distante, um círculo pálido que pisca como uma estrela moribunda. Aqui, o azul se rende ao cinza infinito, onde as cores se esvaem em tons de fuligem e obsidiana. O silêncio envolve tudo, um manto que sufoca os sons do corpo. O bater do coração ecoa como um tambor abafado, e a respiração se arrasta, pesada, como folhas secas em um vento parado. Sinta a pressão agora, não como um aperto distante, mas como mãos frias que se fecham ao redor do peito, apertando ossos e músculos com uma paciência inexorável. O oceano não grita, ele esmaga devagar, moldando o intruso à sua vontade. Rochas se erguem em formas tortuosas, como ossos de gigantes afogados, cobertas por uma crosta de sedimentos que se desfazem ao toque, liberando nuvens de poeira subaquática que obscurecem a visão por instantes preciosos. Vida ainda pulsa aqui, mas de um jeito fragmentado, como relíquias de um tempo esquecido. Um peixe abissal desliza pelo feixe da luz, seu corpo translúcido revelando órgãos que latejam em ritmos erráticos, olhos enormes que captam o mínimo de brilho, fixos no mergulhador com uma curiosidade predatória. É belo esse brilho espectral, como fantasmas dançando em uma catedral submersa, mas a beleza carrega um preço. Aqueles olhos não piscam, não desviam, eles julgam. Mais abaixo, a descida se torna uma rendição.
A lanterna luta contra a escuridão, que agora engole metade do feixe, deixando bordas borradas onde formas se insinuam e somem. O mergulhador sente o frio se infiltrar, uma gelidez que rasteja pela pele como dedos de gelo, congelando o suor antes mesmo de ele se formar. O equipamento range levemente, um protesto metálico contra o peso das águas, e bolhas sobem em trilhas lentas, como almas ascendendo para um céu indiferente. Não há correntes fortes aqui, apenas um fluxo preguiçoso, como o sangue de uma criatura adormecida, que arrasta o corpo para baixo com uma gentileza enganosa. E no silêncio surge o primeiro sussurro do estranho. Um ruído baixo, não um som claro, mas uma vibração que ressoa nos ossos, como o ronco de uma máquina enterrada ou o eco de uma respiração colossal. Imagine os exploradores que ousaram esses confins antes, em submarinos que rangem como velhos navios fantasmas, seus holofotes varrendo o vazio em busca de respostas. Eles captam imagens granuladas, vales que se estendem como feridas na crosta terrestre, montanhas submersas que eclipsam as da superfície. Mas os registros param em certos pontos, onde os sensores falham sem motivo aparente. Um pulso de estática, um silêncio repentino nos microfones. Desaparecimentos não são raros. Um drone que some em uma ravina, sua última transmissão mostrando apenas uma sombra alongada, fluida, que se curva de forma impossível. Os humanos enviam mais máquinas, mais luzes, mas o oceano as devora, deixando apenas ecos em relatórios amarelados. É como se o mar soubesse dos olhos curiosos e respondesse com indiferença, ou pior, com um convite velado. O mergulhador avança, o feixe da lanterna revelando agora o leito marinho em detalhes que inquietam. Areia fina se acumula em dunas suaves, pontuada por conchas retorcidas, algumas com marcas que não parecem naturais, sulcos profundos, como garras arranhando o tempo. Uma corrente fria serpenteia ao redor das pernas, puxando com insistência, e por um momento o corpo flutua, suspenso em um abraço aquoso que parece vivo. Vida emerge das sombras. Um grupo de criaturas gelatinosas, como medusas deformadas, pairam no limite da luz, seus filamentos se estendendo como teias tecidas para capturar o imprudente. Elas brilham fracamente, uma luminescência azulada que ilumina o rosto do mergulhador por um segundo, destacando olhos arregalados de fascínio misturado a medo. É hipnótico. Esse balé de luzes no breu, como estrelas caídas em um poço sem fundo. Mas observe os filamentos. Eles se contraem, se alongam, testando o ar ou a água ao redor, como se farejassem a presença estrangeira. E então, o mistério se aprofunda. No canto do feixe, algo se move. Não um peixe, não uma rocha. Uma forma alongada, escura, que desliza paralelamente à descida, mantendo distância exata, como uma sombra que imita os passos. O mergulhador gira a lanterna, mas o movimento cessa, deixando apenas o vazio. Foi imaginação, ou algo que escolheu se esconder. O silêncio responde com mais peso, e agora o ruído retorna, mais próximo. Um arrastar ritmado, como escamas contra a pedra, ou tentáculos sondando o sedimento. Não é alto, mas persistente, ecoando na mente como um chamado abafado. O oceano aqui não é mais um lugar, é um ser, com pulsações próprias, veias que correm sob o leito, levando fluidos frios e antigos. Beleza e ameaça se entrelaçam. Uma flor marinha se abre devagar no feixe da luz, pétalas translúcidas revelando um centro pulsante, vivo. Encantador. Mas ao redor, o breu espreita, pronto para engolir o que se aproxima demais. A pressão atinge o mergulhador como uma onda interna, forçando os pulmões a se contraírem, a visão a piscar em manchas pretas. O corpo luta, cada músculo protestando contra o abraço do abismo, mas a descida não para. É inevitável,
como o cair de uma folha em um rio sem margens. Sons humanos invadem de vez em quando. Um zumbido distante de um sonar de navio lá em cima, fraco como um sonho ruim. Mas aqui embaixo eles se perdem, absorvidos pelo vazio. O mergulhador pensa nos que vieram antes, cujos ossos talvez jazam nestas areias, polidos pelo tempo, esquecidos pelo mundo de cima. Não há heróis nessas águas, apenas testemunhas frágeis, arrastados para o desconhecido. Mais fundo, a escuridão se torna total, um negro que não reflete luz, que engole o feixe da lanterna como se fosse nada. Formas se insinuam nos confins da visão periférica, contornos que se curvam em ângulos errados, como membros de uma anatomia não sonhada. O arrastar se intensifica, agora acompanhado por um clique suave, como mandíbulas se abrindo no escuro. Algo observa, algo espera. O mergulhador sente o peso não só no corpo, mas na alma. Uma dúvida que rasteja, questionando se a descida vale o que se revelará. O oceano não responde. Ele apenas pulsa, devagar, convidando para camadas ainda mais profundas, onde os segredos se tornam presas vivas. E o mistério, uma presença que se fecha ao redor como uma rede invisível. A lanterna treme na mão e o mergulhador prossegue, o coração ecoando no vazio. O que se agita abaixo não é vazio. É fome, paciente, eterna. A lanterna corta o breu como uma faca cega, revelando apenas o suficiente para alimentar o medo. O mergulhador desce, cada movimento uma batalha contra o peso que esmaga os ombros, transforma os membros em chumbo. Aqui, na transição para o abismo, o oceano perde qualquer resquício de gentileza. A água é um manto gelado, denso como óleo, que se infiltra pelas juntas do traje, mordendo a pele com dentes invisíveis. O círculo da superfície, outrora um farol, agora é um ponto minúsculo, uma ferida pálida no teto negro que se fecha devagar. Silêncio absoluto reina, quebrado só pelo gorgolejar ritmado da respiração, um som que ecoa como um sussurro em uma tumba. Sinta o frio se aprofundar, não como uma brisa, mas como um veneno que rasteja pelas veias, congelando o sangue aos poucos. O equipamento geme, um lamento metálico que se perde no vazio, enquanto a pressão aperta como punhos cerrados, dobrando o que resta de resistência. Rochas se erguem em formas irreconhecíveis, pilares retorcidos que se estendem para cima como dedos acusadores, cobertos por uma pelagem de sedimentos que se desfazem ao menor toque, nublando a visão em véus cinzentos. Vida persiste, teimosa, em fragmentos que desafiam a lógica. Um crustáceo minúsculo, blindado como uma relíquia de armadura enferrujada, arrasta-se pelo leito com garras que clicam no silêncio. Olhos minúsculos refletindo o feixe da luz como brasas distantes. É uma visão frágil, essa persistência no escuro, como flores brotando em cinzas. Mas a fragilidade esconde armadilhas. Aquelas garras não se movem por acaso. Elas sondam, testam o intruso. Mais abaixo, o abismo se abre como uma ferida profunda na carne do planeta. A lanterna varre o nada, captando ecos de um mundo que se recusa a ser visto por completo. Dunas de areia fina se ondulam em padrões suaves, como ondas congeladas no tempo, pontuadas por detritos que flutuam preguiçosamente. Um pedaço de rede rasgada, relicário de mãos humanas que ousaram invadir. O mergulhador sente o puxão de uma corrente sutil, um rio subterrâneo que arrasta para o desconhecido, guiando o corpo como um fantoche em cordas invisíveis. O frio agora é um companheiro constante, uma presença que adormece os sentidos, tornando cada braçada mais lenta, mais pesada. E no meio dessa letargia, o ruído retorna mais insistente. Um arrastar baixo, como algo colossal roçando o sedimento, ou o bater de asas membranosas em um sonho ruim. Não é imaginação, é real, próximo,
Pense nos que vieram antes, em cascos de aço que rangem sob o peso das águas, holofotes varrendo o breu em busca de tesouros perdidos. Eles captam vislumbres, vales que se estendem como labirintos sem fim, montanhas que se erguem do nada, eclipsando o Everest em sua majestade sombria. Mas os registros tremem em pontos precisos, onde o sonar falha, emitindo ecos distorcidos, como risos abafados. Um submarino some sem alarde, sua última transmissão, um chiado estático, seguido de silêncio. Os humanos respondem com mais máquinas, sondas que piscam no escuro como vagalumes apavorados. Mas o oceano as engole, deixando apenas buracos nos mapas, perguntas sem resposta. É como se o mar sentisse os olhares ávidos e virasse o rosto, guardando seus filhos deformados para si. O feixe da lanterna treme, iluminando agora uma fenda no leito marinho, uma rachadura que se abre como uma boca escancarada, exalando bolhas frias que sobem em espirais lentas. Dentro dela, sombras dançam, formas que se contorcem em ângulos impossíveis, como membros de um corpo não terminado. O mergulhador se aproxima, atraído por uma luminescência fraca que pulsa na escuridão. Um brilho azul esverdeado, suave como de vagalumes em uma floresta noturna. É belo, esse pulsar ritmado, como um coração exposto batendo no vazio, convidando para mais perto. Criaturas emergem das bordas da fenda, gelatinosas, translúcidas, com tentáculos que se estendem como fios de teia, tecendo padrões hipnóticos no feixe da luz. Elas flutuam, graciosas, iluminando o breu com traços de neon que traçam caminhos efêmeros. Encantador, hipnotizante. Mas observe os tentáculos. Eles se curvam, se contraem, esticando-se na direção do mergulhador com uma precisão que não é aleatória, como se farejassem calor, carne viva. E então, o mistério se materializa em sugestões. No limite da visão, algo se move, não uma das gelatinosas, mas maior, mais denso, uma silhueta que desliza paralela à fenda, mantendo o escuro como escudo. O arrastar se intensifica, acompanhado por um clique úmido, como mandíbulas se ajustando no breu. O mergulhador gira a luz, o feixe varrendo o vazio, mas só captura um vislumbre, uma barbatana irregular, ou talvez uma membrana, curvando-se em uma forma que desafia a anatomia conhecida. Escamas, ou pele enrugada pelo tempo, some antes de ser compreendido, deixando um rastro de turbulência na água, uma ondulação que roça a perna como um toque fantasma. O silêncio retorna, mais pesado, carregado de expectativa. Algo observa das sombras da fenda, olhos que não refletem luz, apenas absorvem, calculam. Não é hostil, ainda não. É curioso, paciente, como um predador que saboreia a caça antes do bote. A pressão esmaga agora com fúria contida, forçando os pulmões a se encolherem, a mente a divagar em visões de ascensão impossível. O corpo do mergulhador flutua por instantes, suspenso no abraço do abismo, enquanto o zumbido distante de um sonar humano ecoa de cima, fraco como um lamento esquecido. Mas aqui, ele é irrelevante, um ruído de outro mundo que o oceano filtra e devolve como eco vazio. Ossos de exploradores passados talvez jazam nessas fendas, polidos pela corrente, integrados ao sedimento como oferendas relutantes. Não há salvação nessas águas. Apenas a rendição gradual ao que pulsa abaixo. O brilho das criaturas diminui, como se o mar as recolhesse para suas entranhas, deixando o feixe da lanterna sozinho no breu. O arrastar ecoa novamente, mais próximo, um convite sussurrado das profundezas. O mergulhador hesita, o coração martelando contra as costelas, mas o abismo não espera. Ele puxa, engole, e na escuridão que se fecha, a sensação de ser observado se torna certeza. Algo medonho, ancestral, se agita nas camadas inferiores, e fora do alcance de luzes ou máquinas,
guardando segredos que devoram os curiosos. A descida prossegue, inevitável, para onde o silêncio se rompe em sussurros de fome eterna. O breu se adensa como uma névoa viva, engolindo o feixe da lanterna em camadas que não se dissipam. O mergulhador desce agora para o coração do abismo, onde o oceano revela suas entranhas mais ocultas, um labirinto de escuridão que pulsa com uma vitalidade própria. Cada metro conquistado é uma rendição, o corpo impulsionado por uma força invisível que arrasta para baixo, como raízes se entrelaçando em torno de um intruso relutante. A água aqui é um xarope gelado, densa e pegajosa, que resiste a cada gesto, transformando braçadas em esforços titânicos. O frio penetra mais fundo, não apenas a pele, mas os ossos, um formigamento que adormece os nervos aos poucos, como se o mar quisesse absorver o calor da vida estrangeira. Sinta o silêncio evoluir, de um vazio opressivo para algo mais vivo, um zumbido sutil que vibra nas águas estagnadas. Não é o eco de ondas distantes, mas um rumor interno, como o sussurro de veias subterrâneas correndo sob o leito marinho. Lanterna varre o nada, captando fragmentos fugidios. Uma crosta de rocha vulcânica, negra e irregular, salpicada de cristais que refletem a luz em faíscas breves, como olhos piscando no escuro. O mergulhador flutua por instantes, suspenso em um equilíbrio precário, o traje rangendo sob a pressão que esmaga como um torno inexorável. Bolhas escapam em trilhas lentas, ascendendo para um mundo que parece um sonho desbotado, enquanto o peso do abismo se acumula, forçando os pulmões a se contraírem em respirações rasas, controladas. Vida irrompe nessas profundezas de forma inesperada, um contraste que encanta e aterroriza. Uma nuvem de plâncton bioluminescente surge no feixe da luz, partículas minúsculas que brilham como poeira estelar, tecendo padrões etéreos no breu. É uma dança silenciosa, graciosa, iluminando o caminho com um azul fantasmagórico que pinta o rosto do mergulhador em tons espectrais. Belo, hipnótico, como lanternas flutuando em uma catedral abandonada. Mas observe mais de perto, entre os pontos de luz, formas maiores se insinuam, predadores translúcidos que se alimentam dessa efemeridade, bocas que se abrem em silêncio para engolir o brilho. A beleza aqui é passageira, um véu fino sobre o vazio faminto que espera abaixo. O arrastar retorna mais próximo agora, um som que ressoa nos ossos como um chamado ancestral. Não é aleatório, segue um ritmo pausado e deliberado, como passos ecoando em um corredor infinito. O mergulhador para, o feixe da lanterna girando em arcos ansiosos, varrendo o sedimento que se agita levemente, levantando véus de poeira que obscurecem a visão por segundos preciosos. Algo se move no limite do círculo iluminado. Uma silhueta alongada, curvada em ângulos que desafiam a forma conhecida, como um membro esticado além do possível. Escamas reluzem por um instante, ou talvez seja uma membrana pulsátil, úmida e viva, retraindo-se para as sombras antes que a luz a toque por completo. Foi um vislumbre real ou o abismo brincando com a mente exausta? Pense nos ecos humanos que ousam esses confins. Submarinos fantasmas, seus cascos curvados pelo tempo, descem com zumbidos mecânicos que cortam o silêncio como lâminas rombudas. Sensores piscam, registrando temperaturas que mergulham em abismos gelados, pressões que dobrariam montanhas. Mas os holofotes captam mais do que dados, anomalias que os engenheiros sussurram em relatórios confidenciais. Um pulso irregular no sonar, como um coração irregular batendo no sedimento. Um vídeo granuloso mostra uma forma se contorcendo em uma ravina, maior que um navio, desaparecendo em uma fenda com uma fluidez que não pertence a nada catalogado. Explorações param abruptamente, um sinal perdido, um chiado final nos alto-falantes.
Os humanos enviam resgate, mais luzes e cabos, mas o oceano os devolve em pedaços, redes enredadas em detritos irreconhecíveis, como avisos sutis de que certos limites não devem ser cruzados. A descida prossegue, inevitável. O corpo do mergulhador agora um fantoche nas correntes preguiçosas que serpenteiam pelo abismo. Uma montanha submersa emerge no feixe da luz. Um gigante adormecido, cujos picos se erguem em silhuetas irregulares, cobertos por uma tapeçaria de tubos ventrais que exalam plumas quentes, névoa mineral que nubla a água em tons sulfurosos. Vida explode ao redor deles. Vermes tubulares se estendem como línguas rosadas, capturando nutrientes do veneno da terra, um ecossistema que floresce na morte lenta do planeta. Fascinante, resiliente, como joias brotando de uma ferida aberta. Mas o vapor esconde movimentos, tentáculos que se agitam nas bordas, olhos que surgem de fendas ocultas, fixos no intruso com uma inteligência fria, calculista. Não atacam, observam, aprendem, e o mistério se aprofunda, tecendo dúvida em cada sombra. O arrastar se multiplica, agora acompanhado por um clique baixo, ritmado, como unhas raspando pedra ou mandíbulas se alinhando no escuro. No canto da visão, a silhueta retorna, mais ousada, deslizando paralela ao mergulhador a uma distância exata, como um guardião invisível marcando o território. O feixe a persegue, iluminando por frações de segundo. Uma cabeça achatada, talvez com protuberâncias que poderiam ser antenas ou chifres recurvados, pele que ondula como se respirasse. Some novamente, deixando uma trilha de turbulência que roça o traje, um toque gelado que acelera o coração. Algo não deveria estar ali, algo que evoluiu nas dobras esquecidas do oceano, longe de olhos humanos, nutrido por pressões que moldam monstros de pesadelos. Não é uma criatura solitária. Ecos sugerem mais, um coro de arrastos ecoando das ravinas laterais, como se o abismo acordasse de um sono milenar. A pressão atinge picos impiedosos, um esmagamento que faz os dentes rangerem, a visão piscar em bordas pretas. O mergulhador luta para manter o equilíbrio, o equipamento protestando com rangidos que se perdem no rumor crescente. Um zumbido humano irrompe de repente, o eco fraco de um sonar de superfície, penetrando as camadas como um grito abafado, recordando o mundo de cima. Mas aqui, ele é uma intrusão tola, absorvida pelo vazio, enquanto detritos de explorações passadas flutuam. Um parafuso enferrujado, um fragmento de hélice torcido, relíquias de máquinas devoradas. Os humanos tocam o abismo com dedos de metal, mas o mar responde com garras de sombra, puxando-os para o esquecimento. O brilho dos ventrais diminui, recolhendo-se como se o oceano sentisse a presença e se retraísse. O arrastar se intensifica, cercando agora um círculo de sons que se fecha devagar. A silhueta surge mais uma vez, mais próxima. Seus contornos se definindo no feixe trêmulo, uma massa escura, segmentada, com apêndices que se estendem como ganchos vivos, testando a água ao redor. Olhos, ou sensores, absorvem a luz sem refletir, vazios como poços sem fundo. Não avança. Espera, como se soubesse que o mergulhador é frágil, uma faísca passageira em seu reino eterno. A lanterna enfraquece. O breu pressionando de todos os lados, e o mergulhador sente o puxão final das correntes, arrastando para camadas onde a luz é um mito. O mistério não se revela. Ele envolve, sussurra promessas de horrores maiores abaixo. Algo medonho vigia das fendas. Paciente, sua fome um pulso constante no coração do abismo. A descida não termina, ela devora. O abismo se fecha como uma ferida que cicatriza devagar, engolindo o mergulhador em camadas de escuridão que não admitem trégua. A lanterna, agora um sussurro fraco, luta contra o breu,
seu feixe se dissipando em bordas difusas, como fumaça se perdendo em um vento parado. Cada descida é um passo no desconhecido, o corpo arrastado por correntes que sussurram promessas frias, transformando a carne em algo mais pesado, mais preso ao sedimento eterno. O frio não é mais uma sensação, é uma presença, rastejando pelos poros, congelando o pulso até que o coração bata em ecos lentos, como um relógio afundando no lodo. Sinta o silêncio se transformar de um vazio morto para um rumor vivo, um pulsar baixo que vibra nas águas densas, como veias de um organismo colossal acordando de um sono milenar. A pressão esmaga com uma paciência cruel, dobrando o traje em dobras que rangem como ossos velhos, forçando os pulmões a se encolherem em respirações que ecoam como suspiros exaustos. Rochas se erguem em formas que desafiam o olhar, pilares retorcidos como membros de gigantes petrificados, cobertos por uma crosta de minerais que brilham fracamente no feixe da luz, faíscas isoladas em um mar de nada. O mergulhador flutua por instantes, suspenso em um equilíbrio frágil, bolhas subindo em trilhas preguiçosas, como almas se afastando de um corpo moribundo. Vida irrompe aqui de maneiras que hipnotizam e gelam. Uma colônia de criaturas tubulares se estende das fendas, vermes pálidos que se contorcem em ritmos suaves, filtrando o escuro com bocas que se abrem como flores noturnas. Seu brilho é sutil, um verde fantasmagórico que ilumina o leito em tons etéreos, pintando o abismo como um jardim submerso em névoa. Belo, resiliente, como lanternas penduradas em uma caverna esquecida. Mas observe os movimentos. Eles se estendem além do necessário, sondando a água ao redor, filamentos que se curvam na direção do intruso com uma precisão que não é cega. A beleza esconde fome, um ciclo onde o frágil devora o que flutua perto demais. O arrastar se multiplica agora, um coro de sons que ecoa das ravinas laterais como garras arranhando o ventre da terra. Não é um eco solitário, sugere companhia, formas que se movem em sincronia, circundando o mergulhador a distâncias invisíveis. O feixe da lanterna gira, captando vislumbres fugidios, uma massa escura que se contrai em uma fenda, apêndices que se retraem como sombras vivas, ou o reluzir de algo úmido, segmentado, que desliza pelo sedimento com uma fluidez impossível. Escamas, ou uma pele que pulsa como respiração. Some antes de ser fixado, deixando uma ondulação na água que roça o traje, um toque que acelera o sangue gelado. Algo observa das bordas do breu, olhos que não captam luz, apenas assentem, calculando o ritmo da respiração estrangeira. Pense nos ecos humanos que ousam esses abismos, submarinos que descem como feridas mecânicas no silêncio, seus holofotes varrendo o nada em arcos ansiosos. Eles registram anomalias que os cientistas debatem em salas iluminadas. Pulsos irregulares no sonar, como corações enterrados batendo em uníssono, ou formas que se movem contra as correntes, desafiando a física conhecida. Um vídeo tremido captura o essencial. Uma silhueta colossal emergindo de uma ravina, curvada em ângulos que dobram a mente, desaparecendo em uma fenda com um arrastar que ecoa nos microfones como um riso abafado. Explorações param sem aviso, um sinal que chiado e some, um drone que transmite apenas estática antes do vazio. Os humanos enviam mais, cabos e luzes que penetram o escuro como agulhas, mas o oceano os retorce, devolve em fragmentos enferrujados, relíquias de ambição devorada. É como se o mar sentisse as intrusões e respondesse com um véu mais espesso, guardando suas aberrações para as dobras onde a luz humana não chega. A descida se aprofunda, o corpo do mergulhador agora um peso inerte nas mãos das correntes, arrastado para uma planície abissal,
que se estende como um deserto negro, dunas de sedimento ondulando em padrões que sugerem movimento subterrâneo. Uma pluma térmica irrompe de uma fissura próxima, exalando névoa quente que contrasta com o gelo ao redor, nublando a visão em véus sulfurosos que cheiram a enxofre antigo. Vida floresce ali, um oásis no vazio. Caranguejos blindados arrastam-se com garras que clicam no silêncio, olhos pedunculados fixos no feixe da luz, enquanto anêmones se abrem como punhos cerrados, capturando partículas invisíveis. Fascinante, vital, como chamas dançando em um poço de carvão. Mas o vapor esconde sussurros. O arrastar se intensifica dentro da pluma, formas que se agitam nas bordas, tentáculos que testam o ar aquecido, estendendo-se para o mergulhador com uma lentidão deliberada. E o mistério se fecha como uma rede, tecendo dúvida em cada sombra. A silhueta retorna, mais ousada, emergindo do limite do feixe. Uma forma alongada, maior que um homem, com segmentos que se curvam em espirais impossíveis, apêndices que se estendem como ganchos vivos, sondando a turbulência deixada pelo intruso. Não ataca. Paira. Seus contornos absorvem a luz, revelando apenas o essencial. Uma cabeça achatada com protuberâncias, que poderiam ser sensores ou chifres recurvados. Uma pele que ondula como se respirasse o próprio abismo. O clique acompanha, ritmado, como mandíbulas se ajustando no breu, ou um chamado ecoando para companheiras invisíveis. O mergulhador congela, o coração martelando contra o peito, mas o toque vem. Uma membrana roça o braço, gelada e pegajosa, retraindo-se com uma velocidade que deixa um rastro de calafrios. Não é curiosidade inocente. É avaliação, como se o oceano pesasse a alma do visitante, decidindo se vale a pena o banquete. A pressão atinge o limite, um esmagamento que faz os dentes doerem, a visão se estreitar em um túnel de breu. O equipamento range, um lamento que se perde no coro crescente de arrastos, enquanto um zumbido distante de sonar humano penetra de cima, fraco como um eco de outro plano, recordando a fragilidade da superfície. Detritos flutuam ao redor, um pedaço de cabo torcido, um sensor quebrado, oferendas de explorações passadas que o mar mastigou e cuspiu. Os humanos tocam esses confins com ferramentas, mas o abismo responde com presas, puxando-os para o sedimento, onde se tornam parte do silêncio. O brilho da pluma se apaga devagar, como se o oceano recolhesse seus segredos, deixando o feixe da lanterna isolado no vazio. Os arrastos cercam agora, um círculo que se aperta, sugerindo mais do que uma presença solitária. Um enxame de formas medonhas, ancestrais, evoluídas nas pressões que forjam horrores além da compreensão. A silhueta paira mais perto, seus apêndices testando o ar, olhos vazios, fixos no mergulhador, como poços que engolem luz e esperança. Não revela tudo, sugere, ameaça. O abismo pulsa ao redor, um coração vivo que devora os curiosos, guardando verdades que rasgam a mente. A lanterna pisca, enfraquecendo, e o mergulhador sente o puxão final, arrastado para camadas onde o mistério se torna carne palpável. Algo medonho se move abaixo, paciente, sua sombra se estendendo como um convite sombrio para o fim da descida. O oceano não perdoa, ele consome, e na escuridão que se adensa, a certeza cresce. Há coisas aqui que nos caçam em silêncio eterno. O breu se torna um ser vivo, uma entidade que respira ao redor do mergulhador, fechando suas garras invisíveis em um abraço que não solta. A lanterna, agora um ponto fraco de luz, pisca como uma estrela agonizante, seu feixe se desfazendo em fragmentos que mal tocam o vazio. Cada descida é um mergulho no esquecimento. O corpo arrastado por correntes que sussurram antigas promessas de descanso eterno,
transformando músculos em pesos mortos, ancorados ao sedimento que se acumula como poeira de mundos perdidos. O frio não morde mais. Ele possui, infiltrando-se nas veias como um veneno lento, congelando o pulsar da vida até que o coração ecoe como um tambor distante, abafado pelo peso das águas. Sinta o silêncio se romper em sussurros, não vazios, mas carregados de intenções ocultas. Um rumor que vibra nas camadas densas, como o eco de um pulso colossal, enterrado no ventre do oceano. A pressão esmaga com uma fúria serena, dobrando o traje em rangidos que soam como ossos se partindo devagar, forçando os pulmões a implorarem por ar em respirações que se arrastam como folhas em um vento moribundo. O leito marinho se revela em vislumbres tortuosos, planícies de lama negra que se estendem como peles esticadas sobre feridas profundas, pontuadas por fendas que exalam bolhas frias, ascendendo em espirais preguiçosas como fantasmas relutantes. O mergulhador paira, suspenso em um limbo aquoso, bolhas escapando em trilhas que se perdem no alto, um lembrete fraco do mundo que se foi. Vida persiste nessas entranhas, um contraste cruel que fascina e devasta. Uma colônia de formas translúcidas emerge das fendas, criaturas que se contorcem como veias expostas, filtrando o escuro com filamentos que brilham em tons azulados, suaves como luar, filtrado por nuvens de tempestade. É uma visão etérea, essa teia de luz no abismo, iluminando o breu como véus tecidos por mãos invisíveis, pintando o mergulhador em sombras dançantes que realçam o contorno de seu traje, frágil como uma casca de ovo, belo, hipnótico, como estrelas presas em uma rede de escuridão. Mas os filamentos se estendem além da mera sobrevivência, curvando-se na direção do intruso com uma lentidão calculada, testando a água como dedos curiosos que farejam o calor da carne viva. A beleza aqui é uma armadilha, um convite sussurrado para se aproximar demais. O arrastar se transforma em um coro insistente, multiplicando-se das ravinas que ladeiam a planície, como garras múltiplas arranhando o tecido do silêncio, ecoando em harmonia que sugere não uma, mas muitas presenças acordando de um torpor ancestral. O feixe da lanterna gira em arcos desesperados, captando ecos de movimento, massas escuras que se contraem em fendas ocultas, apêndices que se retraem como sombras vivas, ou o reluzir fugidio de algo segmentado, úmido, que rasteja pelo sedimento com uma graça predatória. Escamas reluzem por instantes, ou talvez seja uma membrana que pulsa como respiração profunda, sumindo antes que o olhar aprenda. Uma ondulação roça o corpo do mergulhador, gelada e pegajosa, deixando um rastro que acelera o sangue já lento. Algo cerca, algo avalia. Olhos invisíveis absorvem a presença estrangeira, calculando fraquezas em um silêncio que grita mais alto que qualquer som. Pense nos fragmentos humanos que ousam esses confins finais, submarinos que descem como feridas abertas no escuro, seus cascos gemendo sob pressões que dobram o aço como folhas secas. Sensores captam o impensável, pulsos ritmados no sonar, como corações coletivos batendo em uníssono sob o leito, ou formas que se movem contra o fluxo das correntes, curvando-se em ângulos que desafiam o osso e o metal. Um registro tremido preserva o horror. Uma silhueta colossal se erguendo de uma ravina, alongada e segmentada, com apêndices que se estendem como ganchos vivos, desaparecendo em uma fenda com um arrastar que ressoa nos microfones como um suspiro satisfeito. Explorações cessam sem eco. Um sinal que chiado e engole o nada. Um drone que transmite apenas trevas antes do silêncio eterno. Os humanos lançam mais sondas, feixes de luz que penetram como agulhas curiosas, mas o oceano as mastiga, devolve em destroços retorcidos,
cabos partidos, sensores cegos, relíquias de uma ambição que o abismo transforma em oferendas relutantes. É como se o mar sentisse esses toques tolos e tecesse véus mais densos, escondendo suas criações deformadas nas dobras, onde a curiosidade humana se quebra como vidro. A descida atinge o núcleo, uma bacia abissal que se abre como a boca de um deus esquecido, paredes de rocha negra se curvando em arcos impossíveis, exalando plumas frias que nublam o breu em véus de partículas dançantes. Vida irrompe em explosões contidas. Crustáceos corneados emergem do sedimento, garras que clicam em ritmos alertas, olhos pedunculados fixos no feixe trêmulo como sentinelas de um reino proibido, enquanto formas gelatinosas pairam nas bordas, seus corpos pulsando em sincronia com um rumor crescente. Fascinante, implacável, como joias guardadas em uma tumba viva. Mas as plumas escondem o essencial. O arrastar se fecha em um círculo apertado, formas que se agitam nas sombras das paredes, tentáculos ou membros que testam o ar denso, estendendo-se para o mergulhador com uma paciência que devora o tempo. O mistério se materializa em toques, não em revelações plenas. A silhueta surge do limite do feixe, ousada agora, uma massa escura que se desenrola devagar, alongada como um pesadelo esticado, segmentada em curvas que dobram a percepção, apêndices que se ramificam como raízes vivas, sondando a turbulência ao redor. Não avança com fúria, paira. Seus contornos engolem a luz, revelando apenas fragmentos, uma cabeça achatada com protuberâncias que vibram como antenas sensíveis, uma pele que ondula em ondas lentas, respirando o próprio vazio. Cliques ritmados acompanham, como mandíbulas se alinhando ou um chamado para ecos invisíveis nas ravinas. O mergulhador sente o roçar novamente, mais insistente, uma membrana que envolve o braço por um segundo eterno, gelada e pulsante, retraindo-se com uma sucção que arranca um calafrio da alma. Não é mero encontro, é julgamento. Como se o oceano pesasse o visitante em sua balança antiga, decidindo se ele se torna parte do silêncio ou um aviso flutuante. A pressão explode em ondas internas, um esmagamento que faz os dentes vibrarem, a visão se curvar em túneis de trevas, onde manchas pretas dançam como presenças próprias. O equipamento solta um gemido final, rangendo contra o inevitável, enquanto o zumbido distante de um sonar humano irrompe de cima, fraco como um lamento de um mundo irrelevante, filtrado pelo abismo em um eco vazio. Detritos orbitam ao redor. Um fragmento de hélice, um painel rachado, ecos de máquinas que ousaram e foram consumidas, integradas ao sedimento como ossos de exploradores sem nome. Os humanos roçam esses horrores com ferramentas frágeis, mas o mar responde com um abraço que esmaga sonhos e metal por igual. O brilho das formas diminui, recolhendo-se como se o oceano sentisse o clímax e se retraísse em si mesmo, deixando o feixe da lanterna nu no breu absoluto. Os arrastos formam um vórtice agora, cercando em camadas que se sobrepõem, sugerindo um enxame de medonhos ancestrais, forjados nas pressões que tecem pesadelos em carne viva. A silhueta paira mais perto, apêndices testando o limite, olhos vazios como abismos menores fixos no mergulhador, absorvendo não só luz, mas a essência da intrusão. Não devora de imediato, sugere. Ameaça com uma paciência que transcende o tempo, um pulso que ecoa no coração do abismo, convidando para a fusão final. A lanterna apaga em um suspiro, o breu se fechando como uma cortina eterna, e o mergulhador sente o puxão derradeiro, arrastado, para onde o mistério se torna o todo. Algo medonho se ergue das profundezas, sua sombra engolindo o que resta de luz e esperança. O oceano guarda verdades que nos quebrariam antes de nos revelar, e nelas nós nos perdemos para sempre.